Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. E por que não no Brasil? Me chama aí se você tem interesse em algum imóvel na sua cidade. Olha só, meus caros, quero te apresentar essa mansão fantástica. 680 metros de área construída, mobiliada, decorada. 6 espetaculares suítes. Linda demais. Bem-vindo a você que está chegando agora no canal. Vai deixando seu like, se inscrevendo, se você gostar. Se não gostar, não precisa. Gente, vamos lá conhecer essa casa? Aqui na entrada dela, a gente já tem os móveis aqui, estilo Luiz XV. Já temos vaso aqui. Meu Deus do céu, nem sei nem o nome disso aqui, cara. Deve ser caro, não vou nem encostar muito. Gente, a casa é fenomenal. A casa é gigantesca. No condomínio Enseada, aqui em Xangri-Lá. Olha só, gente, o pé direito na entrada. E esse lustrezinho, o que você achou desse enfeite para árvore de Natal? Meu presente vai ser essa casa aqui, né? Pede pro seu cônjuge. Pega na mão dele aí, sentada no sofá, e fala assim: meu amor, eu achei o corretor que eu quero comprar minha casa. E ele tá acabando de filmar ela agora. Vamos lá comprar essa casa comigo. Vamos ser radical, vamos morar no Rio Grande do Sul. Vamos morar no Enseada Xangri-Lá. Ô, meus caros, te aguardo aqui, essa casa é tua, só vim. Gente, vamos lá. Então aqui o living, toda ela também é de travertino, piso aquecido. Aqui a gente tem sistema de som, tá, gente? Controle, automação. Aqui ar-condicionado, cassete, casa toda climatizada. Temos também um elevador, meu caro. Olha só, um elevador também. Aqui, gente, ó, aqui é o lavabo. Quero te mostrar, olha que diferente. Ó, são dois... São duas partes de banheiro, um lavabo duplo que a gente fala, né? Tem um masculino, tem um feminino. Aqui a gente tem, gente, isso aqui é um granito verde botitino importado diretamente da Itália. E esse aqui sou eu, importado de Xangri-Lá, Capão da Canoa. Vem comigo, né? Sabia que eu estou em extinção, só tem eu de mim mesmo. O cara tem que brincar, né, gente? Aonde há alegria, ali está Deus. Amém, gente? Vamos lá, quero te apresentar mais. Aqui então, meus caros, um living de 130 metros. Aqui é a sala de estar, com lareira ali a álcool, tá, gente? Olha só o tamanho desse living. Olha o tamanho dessas poltronas aqui, meu caro. Dizem que dinheiro não traz felicidade, mas que deixa alguns alegres, deixa. E eu vou ficar muito alegre de te vender essa casa. Nossa, você não tem noção como eu vou ficar alegre de te vender essa casa aqui. Olha só, pago até um churrasco para você, se quiser. Olha só, gente, que legal esses vasos aqui, ó. Parece de troféu. Cara, nem vou mexer isso aí. Deve custar o meu carro, certo? Olha só, vaso de Murano. Aquilo ali, gente, custa quase 7 mil reais. Aqueles vasos ali são importados. Tem felículos de ouro dentro deles. Cara, a casa é demais. Olha essa mesa de jantar aqui. 10 pessoas. Você convida a parentada toda aqui, ó. Fazendo aquele churrasco, curtindo aquela vista pro lago e a gurizada na piscina. Cara, isso aqui é um parque de diversão, essa casa. Aí, a outra gurizada, tudo no tablet, no celular, com a TV ligada, dizendo que estão olhando TV, mas estão mexendo no celular. É verdade, né, gente? Hoje o mundo está sendo dominado pela tecnologia. Mas tem lado bom, tem lado ruim. E o lado bom é que você pode assistir o vídeo do corretor da praia na sua casa, no seu smartphone, não é? É isso aí, meu cara. Vamos lá? Olha só. Aqui, gente, um balcão, então, uma ilha, toda então de granito. Churrasqueira, bifeteira, churrasqueira automatizada. Lá uma churrasqueira estilo uruguaia, ela sobe e desce, gente, é demais aquilo ali. Aqui a nossa cozinha de apoio, né? Ali o espaço gourmet. Nossa torre quente, geladeira. Aqui, meus caros, olha a pia. Deixa eu te mostrar mais detalhes da casa. Aqui nós temos uma lava-louça também. Ó, aqui é parte de serviço, tá, gente? Nós temos aqui uma baita de uma dispensa. Olha só o tamanho disso aqui. Tem isso aqui. Nós temos esse dormitório aqui, ó. Esse banheiro aqui. E mais esse dormitório de serviço, ó. Contando com esse dormitório de serviço, que alguns falam que é dependente de empregado, nós temos 7 suítes. 7 suítes. É quarto? É bastante quarto. Trazer a galera toda, piso aquecido. Inclusive essa casa, meu caro, se ela não for vendida até o verão, você pode estar alugando ela por diária, tá bom?
Aí eu não tenho nem ideia do preço, eu acho que é uns de 3 a 4 mil por dia. Mais ou menos depende da época, se é ano novo, se é dias normais e assim vai, se é 15 dias ou 20 dias. Gente, eu quero te mostrar a parte aqui da piscina dela. Olha só, nós temos uma piscina de concreto toda pastilhada com uma linda vista pro lago. Eu vou fazer um sacrifício para você e eu vou sentar aqui nessa mesinha, sentar, aliás, na cadeirinha. Ah, tô sentado aqui, gente, curtindo, que ventinho bom. Você, meu amigo paulista, que tá aí sentado no sofá, com o ventilador ligado ou com ar-condicionado no escritório, apavorado por causa do calor, vem pra cá curtir esse ventinho final de tarde de Shangri-La. Cara, eu conheci várias pessoas que vieram conhecer Capão da Canoa e não voltaram mais. Inclusive, ganharam muito mais dinheiro aqui do que aí. Vem conhecer, você não vai se arrepender. Nós temos apartamentos para você passar aqui um final de semana. Gente, então aqui a gente tem a parte da hidromassagem. Nós temos o deck molhado, a parte mais funda ali. Gente, olha só essa fachada em curva. Parece do meu amigo Aquiles, mas não é. Essa daqui, meu cara, é a casa do canal Diego Corretor da Praia. Deixa eu caminhar aqui. Oh, meu Deus do céu. Para que eu não caia aqui. Deixa eu te mostrar aqui. Ó. Vem cá. Aqui é o lago do condomínio Enseada. Olha que vista linda. Você pode andar de stand-up, de caiaque. Você pode fazer uma pesca esportiva. Você pode atravessar o lago aqui e pedir um açúcar pro vizinho. Ai, tô brincando, gente. Olha só, eu vim aqui para te mostrar essa fachada. Olha só, se não é linda essa fachada, minha gente. Para aí, dá uma olhada, olha só. É linda demais, né? Esse é o fundo da casa. É mais bonita que a frente. Olha só que demais. Gente, eu quero te mostrar essa casa. Escreve aí que você vai comprar essa casa. Mostra pro teu marido, mostra pra tua esposa. Diz que você tá se mudando para chegar lá. Você já escolheu o corretor. É só vir. Vem, porque essa casa eu sei que é tua. Vamos lá conhecer a parte de cima agora? Vamos lá? Vem comigo então, minha gente. Vamos lá. Gente, desculpe aí qualquer brincadeira, alguma coisa assim. Mas o vídeo, como é longo, né, a gente tenta o máximo possível manter a expectativa de vocês boa. Subindo então. Até aqui em cima também, gente, ó, tudo travertino, ó. Quero te mostrar essa suíte da direita. Olha só o tamanho dela, todo travertino. Cama de casal. Aqui a gente tem uma sacadinha, ó. Deixa eu te mostrar. Olha que linda. Uma sacadinha nessa suíte aqui, a primeira aqui de cima. Olha só que legal, gente, essa coluna. Toda ela em 45 graus. Lá tá o nosso lago, lá, ó. Bacana, né? Ó, cama de casal, guarda-roupa. Gente, a casa é de particular. Não vou abrir os guarda-roupas, tá bom? Aqui é o banheiro, então. Com banheiro de hidromassagem. Ó, dá uma olhada aí. Banheiro de hidromassagem. Toda ela revestida de travertino. Aqui cuba, já com sobrecuba. Água quente, tem gás central. Vamos para a segunda suíte, que é essa daqui, ó. Essa daqui, ela tem algo diferente. Ela tem uma sacada grande, um terraço. E eu vou te mostrar. Olha só. Ela é bem grande, gente. É uma cama de casal grande, papel de parede. Aqui tem uma abertura, ó, que abre com automação também. Olha só que terração lindo aqui, hein? Vou pegar o solzinho aqui para esquentar o quarto. Pra comer bergamota no sol. Só quem é gaúcho vai saber, eu acho, da bergamota no sol, né? Como é que o pessoal fala aí no, na sua cidade? Comenta aí. Olha só. Vamos para a terceira suíte. Ó, tem três. Minha mãe mandou escolher esse daqui, mas eu escolhi esse daqui então, porque eu sou obediente. Ó. Bela cama de casal. Aqui tem um lustre lindo também. Televisão pronta. Deixa eu te mostrar aqui. O banheiro, olha só, grande também, tudo prontinho. Gente, olha um detalhe que tem
travertino até lá em cima, olha que top demais essa casa aqui. Aqui, meus caras, papel de parede em tudo, ó. Climatizado. Aqui tem um hallzinho de entrada, ó. Legal, né? Pra você também pode estar ocupando aqui também. Aqui, meus caros, vamos entrar numa suíte que você vai se apaixonar. Acabei de entrar na quarta suíte. Olha o tamanho desse banheiro, minha gente. Olha que banheirão grande. Aqui então tem uma cuba, torneira, espelho, se sou eu. Aqui, gente, ó, banheiro de uma massagem grande também, tudo juntinho. Olha, tem um lustre até lá, ó. E detalhe, tá, gente? Eu não vou conseguir pegar aqui, mas aqui enxerga o lago daquele cantinho ali, tá bom? Vamos lá então, quero te mostrar mais dessa residência fantástica. Aqui então, a suíte do casal. Olha que vista linda a gente tem aqui, meu cara. Olha só, que terraço maravilhoso a gente tem aqui. Faz toda a volta aqui, ó. Toda a volta. E olha essa vista. É demais essa casa aqui, meu cara. É demais. Gente, ela tá à venda. Vou deixar o preço aqui embaixo. Descrição dela, tudo certinho. O link pro site vai ficar tudo aqui, tá bom, gente? Deixa eu te mostrar a última suíte aqui. Vem cá comigo. Vamos lá. Ó, acabei de entrar aqui, hein? Vamos conhecer ela. Vou encostar aqui para não bater. Ó, aqui é o banheiro dela. Lindo, maravilhoso, grande também. Bem parecido com o outro. E aqui, meu cara, o que, que é essa cama, esse quarto com essa sacadona aqui? Olha só. Aqui os guarda-roupas também, bem grande, muito espaço. Mas olha essa vista, vou fazer aqui para você, ó. Quem tá deitado aqui vai ter essa vista aqui. Não é demais? Não é demais? E você preocupado aí na sua cidade em achar a casa certa para morar? Você acabou de achar. Vamos abrir aqui, olha só. Olha só essa sacada. Olha essa vista. Meu caro, a casa sua é essa daí. Você achou o corretor, você achou a casa, achou a cidade. Agora só falta um detalhe, só falta você clicar nesse botão e vir conhecer essa casa, que é a tua casa. Aliás, você já conheceu aqui pelo vídeo. É só você vir, tomar posse, pegar a chave. Meu caro, muito obrigado por assistir até aqui. Te agradeço de coração. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê paz, saúde e prospere nesses dias difíceis. Um abraço. Diego Rodrigues, seu corretor e amigo. Até o próximo vídeo e tchau!